E aí galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora continuando com a nossa série de Nobunaga's Ambition Sphere of Influence. Bem galera, é o seguinte, eu passei alguns meses aqui desde o último vídeo só para eu recuperar os exércitos, que no último vídeo a gente foi atacado pelo nosso querido aliado, né? Só que a gente fez um truce com eles e acabou com a guerra, ainda bem, por causa desse outro carinha aqui. E eu, enquanto esse tempo aí, eu fui só dando develop aqui nos meus caras mesmo, construí algumas funções, nada demais, nada de muito interessante aconteceu. Na verdade, só aconteceu duas coisas interessantes, aconteceu duas coisas interessantes, na verdade, sim. Primeiramente, esse carinha aqui, ele virou meu vassalo, ele simplesmente virou o pedido e falou: "Eu quero ser seu vassalo, você aceita?" Ué, é lógico, porra, eu vou recusar um vassalo, beleza, eu aceitei o cara ser meu vassalo, então ele agora é meu vassalo. E além disso, galera, outra coisa aconteceu. Os mosquetes chegaram ao Japão, porém somente dois clãs têm acesso ao mosquete até o momento. Que no caso é esse clã aqui, Kajiki Castle. Kajiki Castle é o, é o castelo, na verdade. É Shimazu Clã e esse aqui também, ó. Esse Suzuki Clã. Os dois têm acesso a mosquetes, ok? Só os dois, no Japão inteiro. Então, não é uma boa ideia a gente enfrentar esses caras. Com toda certeza, porque eles têm mosquete e a gente não. Porém, a gente tá muito próximo deles aqui. Pra gente conseguir mosquete é muito fácil. E isso seria uma grande vantagem pra gente, principalmente pra enfrentar os clãs do norte. Por exemplo, esse cara grandão aqui, né? Então, se a gente conseguir acesso aos mosquetes, que não tá muito longe de acontecer, que a gente tá bem no canto aqui, né? Os mosquetes foram introduzidos no sul do Japão primeiro. Vai ser uma vantagem muito grande, muito, muito grande mesmo. A gente vai largar de ter só cavalo pra ter alguma coisa a mais. No caso aqui eu vou vender um pouco de supply, porque eu tenho bastante e a gente tá precisando de dinheiro. E eu vou pegar aqui e vou comprar também cavalo, certo? Por quê? Porque a gente precisa de cavalo, meu amigo. A gente precisa de cavalo. Então é o seguinte, eu vou passar aqui mais um mês. Só pra recuperar um pouco mais de exército aqui, ó. Vendo que ainda tem alguns aqui pra encher, né? E a gente já vai atacar essas duas outras cidades aqui que sobraram, né? Dos caras lá, ok? E dominando aquelas outras duas lá, acho que as coisas já vão começar a melhorar bastante aqui, né? E, bem, a gente também. Opa! A gente também já liberou a opção aqui de expandir distrito, o que é interessante. Para expandir distrito, você clica aqui, galera, na cidade e escolhe aqui, ó, pra onde você quer expandir a sua cidade. No caso aqui, eu acho que não compensa a gente fazer isso, porque é caro também. É muito caro. Caro pra caralho, deixa eu ver aqui quanto é que custa, eu nem lembro. Ah, nem tá mostrando. Não sei, depois eu vou dar uma olhada. Talvez compense a gente fazer aí a expansão do distrito. Verdade. Vou dar uma olhada, vou dar uma olhada. Com calma. Muita calma. Enquanto isso, eu vou continuar aumentando aqui os meus crafts, principalmente, né? Que eu preciso de muito craft, cara. Pra ter dinheiro. Preciso de din-din. Parece que eu preciso de craft. Tá, eu vou usar aqui o bagulho pra me expandir, então. Eu vou expandir aqui pra me conseguir um distrito comercial, ok? Acho que vai ser mais interessante, né? Então a gente vai construir um distrito de crafts, ok? Mas o problema é que eles estão desenvolvendo craft, né? Bem. Tá, então eu vou deixar sem fazer esse esquema agora. No próximo turno eu coloco ele pra fazer, certo? A gente também precisa de dar uma evoluída nas ruas, né, nas estradas, mas por enquanto não, porque eu vou esperar juntar um pouco de dinheiro. A gente tem mais condições financeiras, né? Porque é caro, velho, um investimento muito grande. Você vai evoluir estrada, cada nível que você evolui de estrada é 400. Na fritada de tudo aí, você investe 2 mil rápido, tá ligado? E 2 mil é grana pra caramba na nossa situação aqui. Então é meio tenso, tá ligado? Eu não quero arriscar a gente ficar sem dinheiro. Então vamos lá, a gente vai tirar aqui os nossos exércitos, ok? Já vai dar deploy aqui. E já vai atacar. Primeiramente eu vou atacar esse aqui que é o mais fraquinho deles, ok? Vou atacar o mais fraquinho, obviamente. E depois a gente já parte pro outro lá em cima, que é bem maior. Já vou pedir aqui uns ajuda já. Porque você tá ligado, né, mano? Com certeza vai dar treta. Será que esses dois sozinhos dão conta? Enfim, eu vou pedir ajuda dessa mulher aqui também. Beleza, e tem também essa cidade aqui, certo? Então a gente, eu vou só esperar, porque enquanto a galera tá andando aqui, a
Ele vai recuperando. Beleza, já recuperou. Vambora. Mata. Ok. Acabou o mês? Nossa, foi rápido. Foi muito rápido. Ó, agora eu já tô conseguindo uma graninha boa, velho. Principalmente por causa também do meu vassalo, né? Acaba que com o vassalo eu consigo ter um lucrinho aí muito maior. Tá, aqui a gente continua do mesmo jeito. Vou adicionar o distrito aqui então, certo? Distrito de craft pra aumentar o nossos ganhos monetários. Vai começar a trabalhar ali já. E no mais, eu acho que a gente vai continuar desenvolvendo o que a gente tem pra desenvolver, né? Se a gente tiver alguma construção interessante pra fazer, eu faço. Mas não tem, cara. Não tem nenhuma construção, tipo... Meu Deus. Muito boa. Tá meio tenso. Isso aqui não é interessante, cara. Eu não vou fazer essa construção. Não agora. Quando a gente tiver um pouquinho mais de grana, eu faço. Aquela graninha sobrando. Aquela graninha ligeira. Aquela graninha sadia. É, a minha base aqui principal já tá quase no máximo já. Já já vai chegar ali no máximo já, então. Já vai liberar também, né? Porque a gente precisa ficar evoluindo mais lá. Eu vou mudar minha capital, com certeza, velho. Porque a cidade lá como capital ela é muito fraca. Muito, muito fraca, então. Acho melhor a gente mudar. Ok, agora a gente vai começar aqui o bloqueio. Ok, passou o mês. eu vou precisar de destruir o castelo, velho. Oh shit. Eu não tenho unidade suficiente pra quebrar o castelo. O castelo. É, ele não tem uma defesa muito boa, ele é D, ó, nível D, só que ela tem bastante vida, né? Só tem vida. Tem como melhorar esse esquema aqui, mas nem precisa, porque eu tenho bastante coisa ainda pra desenvolver nessa cidade, né? Não tem por que eu conseguir construção se ainda tenho condições de melhorar muita coisa, tá ligado? A minha construção distrita ainda não ficou pronta, então eu não vou... Não tenho condição de fazer desenvolvimento ali na cidade. No resto aqui a gente continua. Do mesmo jeito. Eu acho que a minha capital agora já tá basicamente no talo, né? Os bagulhos já. Né, não tem nem mais o que construir aqui. Se bem que ainda tem um distrito aqui pra expandir, tá vendo? É, mas vai demorar muito tempo. Até minha população da minha capital aumentar, pra ser possível expandir o distrito, meu amigo, vai demorar muito tempo. Deixa eu ver se tem alguma política interessante aqui, né? Acho que não tem nada de interessante, cara. É. Acho que tá de boa mesmo. Depois eu posso colocar esse trem aqui, ó. Colocar esse negócio aqui pra aumentar minha área de controle. Mas não por enquanto. Por enquanto tá você esse mesmo. Tá, beleza, vamos lá. Continuemos. Tá, a gente vai precisar de fazer strike. Vamos lá, né? Ué, não fez strike não, meu amigo? Aí. Vai dar, vai dar pra capturar, né? Tranquilo. A gente não vai ter tanta resistência, não. Os caras estão bem fracos, né? Aqui acabou? Acabou o distrito aqui, maravilha. Então agora a gente consegue aqui voltar ao crescimento. Primeiramente eu vou investir bastante soldado. Eu acho que eu vou transformar esse castelo aqui na minha capital, cara. Porque é a maior cidade que a gente tem. Ela não é a mais importante por enquanto, porque ainda precisa desenvolver bastante, mas já é a maior cidade que tem. Tem o maior potencial também. Então já tô de olho ali, né, velho? Já estou de olho. É, aqui na minha capital já chegou no máximo, já não tem nem mais o que fazer. Eita, pô. Encostei aqui no bagulho. Bem, cara, eu posso restaurar ali o meu HP. Mas isso eu vou gastar bastante grana, mano. Ah, grana é um problema, cara. Você pensa que não, mas, cara...
É o Williams. Olha onde a cidade tá, velho. Tá tipo no meio de um monte de montanha. Agora eu já posso parar aqui já de atacar o castelo que a gente já tá conseguindo já. Ó, o cara morreu. Eu nem vi qual clã que era. Não vi nem qual clã que era, velho. Ok, né? Tá, o que que a gente vai fazer? Eu vou continuar aqui na evolução mesmo, com soldados aqui também. Aqui também, né? Apesar de que já não tá evoluindo tanta coisa, mas qualquer evolução aqui já é bem-vinda. Agora eu acho que eu vou investir um pouco aqui em estradas. Ok. Vou investir um pouquinho aqui em estradas. Principalmente onde vai ser a nossa possível futura capital. Aqui, ó. Então eu vou investir aqui nessas estradas. Ó, tá vendo? Só essas estradinhas aqui botando nível 5 já vai 3.600 pro saco. É grana, filho. É muita grana que vai pro saco. Eu vou ter que colocar um cara bem ruim pra fazer o serviço. Vai demorar bastante, mas não tem problema não. O problema nem é tempo. Nem tô com pressa de fazer isso. O negócio é botar pra fazer. Tem que fazer, esse é o esquema. Pior que a gente tá perdendo muita gente aqui, velho. Isso é porque as provisões aqui já acabaram, né? Acabou as comidas. Então eu vou ter que voltar, basicamente. Ó, os caras mandaram aqui mais soldado ali pra reforçar. Ó, eu posso pegar aqui os meus outros soldados, velho. O problema é que, né, eu não queria pegar eles, mas eu vou pegar. Preciso de mais cavalinho. Oh, shit. A gente precisava de mais cavalo, né? Mas não tem, então. Te manda sem cavalo mesmo. Melhor que nada. Sim. Eu pedi um truce com ele. Os caras estão mexendo tudo aqui. Eles ficam tudo com medo, velho. Eles cagam de medo, mano. Eles pensam que eu vou atacar eles, mano. Até parece que eles têm alguma coisa pra ter medo, né? Eu ainda tô fracão, mano. Eu não consigo aguentar o ataque deles não, velho. De qualquer um dos caras aí. Sem zoeira. É, parece que o meu officer aqui ou morreu, ou sumiu, sei lá. Ou saiu do clã. Não sei. Só sei que ele sumiu ali. Isso não é bom, não. Continuemos. Aí os caras ficam tudo doido, ó. Já vai mandando um monte de gente pensando que eu tô querendo atacar eles e pá. Eu não, ainda mais esses caras aqui que tem mosquete já. Cê é louco, fi. Mulher, você vai ter que dar um jeito de matar esses caras. Maravilha. Easy. Your orders. Here's last month's balance. Reporting in. A gente ainda tem 87 dias de provisão. Provision. É, a gente tá conseguindo bastante soldado naquela cidade nossa ali, viu? E outra coisa interessante também da gente colocar pra fazer esses develop é que os nossos oficiais vão evoluindo, né? Querendo ou não, eles vão evoluindo de nível. Então, mesmo que seja um pouquinho, é interessante a gente colocar bem que seja para eles ganhando, né? Um pouco de experiência. Eu vou botar aqui os caras melhorarem a minha relação ali. Eu posso até mandar em mais aqui, né? Tem aqui também, mas aqui eu não vou mandar, não. Eita porra. O que tá rolando aqui? Nossa, velho, essa batalha aqui é eterna, cara. Sem zoeira, é eterna. Os caras tentam toda hora atacar aquele castelo e eles não conseguem, mano. Sei lá o que tá acontecendo. Acknowledged. You won't be getting away. We march.
Ah, eu pensei que eles iam me atacar. Eu já tô com bastante reputação com os caras já. Bastante confiança. O cara conseguiu um traço. Depois eu vou dar uma olhada nele pra ver o que, que ele tem. Tudo e tal. Porque é muita coisa, cara. Ele consegue muita coisa muito rápido. Tá, agora eu vou evoluir um pouco de craft ali, porque o resto travou. Aqui. Minha capital não tem mais nada pra fazer, né, mano? Dá pra me aumentar um pouco de conscript. É o que eu vou fazer, né? Já que não tem mais bodega nenhuma, vou fazer. Enquanto isso, eu vou tentando aumentar um pouco aqui minha relação com as tribos. Vou ver se agora eu consigo assimilar elas. Talvez eu consiga. Talvez não. Eis a grande questão. O problema é que você gasta dinheiro. É 300 de grana, velho. Você gasta só pra tentar. Né, pra você aumentar lá a sua relação com eles. Maravilha, a gente conseguiu aqui já pegar o castelão. Aqui eles têm mais ou menos 1000 soldados, né? Diz aqui. E é uma quantidade boa, mas a gente também tem bastante aqui, né, cara? A gente tem uma quantidade bem da hora. Então acho que dá pra gente tacar lá, velho. Eu vou começar a atacar, qualquer coisa eu pego o reforço aqui, ó. A gente tem algumas. Alguns lugares ali que a gente pode pegar reforço de boa. Esse castelo aqui vai me ajudar muito, cara. Tá, já tá me ajudando muito, né, cara? Mas vai me ajudar mais. Tá, vou pegar aqui da minha capital algum. Um cara. Ou não, né? Deixa eu ver aqui. Eu posso pegar daqui também. Eu vou pegar dali mesmo. Mano, essa cidade aqui já não tô conseguindo crescer quase nada, velho. Então eu vou deixar até de boa ali já. Já vou nem mexer. A cidade aqui também já tá chegando no limite. Então, o cara que eu vou colocar pra fazer o esquema vai ser esse Sumihisa, não sei o que lá. Eu vou colocar ele pra melhorar a minha relação aqui. Isso mesmo. É, não vai dar, ó, de novo, pra me dar o... pra assimilar eles. Esse suporte Rachel, velho, eu tenho que dar uma olhada de como é que isso funciona mais a certo, tá ligado? Nossa, olha o tanto de vilas que tem aqui, né? Só que eu não vou ter officer pra fazer esse serviço aí, não. Não vou ter mesmo. Cadê o meu officer? Ah, eu botei ele pra construir as estradas. Bem lembrado. O que eu posso fazer é o seguinte, eu posso pegar aqui, mano... E eu vou pegar aqui algum cara de outro local. Tipo esse aqui, ó. O problema é que a lealdade dele é 25, né? Bem baixo. Mas eu vou pegar um cara assim pra eu... já usar dois offices, né? Um vai construindo uma coisa enquanto o outro faz outra. Aqui nesse castelo. Porque isso aqui vai ser minha base principal, cara. Ele é o melhor castelo que tem aqui na região. Com certeza vai ser. Então já vou tentar investir nele já. Aqui não tem necessidade disso por enquanto. Beleza, vambora. Olha, maravilha. Apareceu até milícia aqui, ó, pra me ajudar. Não vai precisar nem de guerrear. A gente vai pegar o castelo na moral. Ah, moleque. Aí sim, hein. Aí eu curti, mano. Aí eu senti firmeza. A Pisa Tribe. An increase the support. Será que eu consigo pegar essa aqui? Ah, essa aqui eu consigo, ó, tá vendo? Ela vai até 100. Finalmente. Esses caras aqui estão meio que putão comigo. Isso aqui eu não vou nem pegar, velho. Vou nem tentar pegar aqueles caras ali, não, porque eu já sei que...
vai dar em nada. A minha relação com esses caras aqui tão bem de boa, né? Isso é interessante. Tá, vou dar o develop aqui nos lugares possíveis. Onde tem condição, né? E aqui também, né? Agora tem essa cidadezinha aqui também, né? É, moleque, lá vai nosso império, ó. Vai zoando. A gente já dominou uma parcela boa aqui já, velho. Maravilha, vamos ver aqui. A gente já tem condições de formar uma aliança de 2 anos já com os caras, velho. 2 anos de aliança é muita coisa. 2 anos já é uma quantidade bem respeitável. Beleza, consegui então eliminar o clã dos caras lá. Peguei tudo. Beleza, galera. Então a gente conseguiu aqui agora dominar toda essa província pra gente. A gente tem controle total dessa província. Dessa aqui não, né? Porque tem esses nossos aliados aqui que divide essa província com a gente. Só que a gente tem uma presença muito forte aqui também, né? Então tá meio que meio a meio, digamos assim. E o que eu vou fazer agora, cara? Vou dar uma melhorada aqui, né? Algumas coisinhas. Mais umas construções. Melhorar aqui o meu agricultura. Aqui pode melhorar também a agricultura. Aqui craft. E agora também a gente precisa melhorar aqui, verdade. Agora a gente precisa melhorar aqui. Só que para isso eu vou precisar de pegar um carinha. Vai ser esse aqui mesmo. Okinoburo Matsura. Que é o cara que tá fazendo, diga-se de passagem, a minha diplomacia, né? Ele tá fazendo diplomacia com aqueles outros caras lá. Mas tá de boa, porque a minha confiança com eles já tá muito alta, tá ligado? Já tá beirando mais que 80, na verdade, né? Já tá 83, mais que 80, velho. Já tá ótimo, tá ligado? Nem precisa de mexer mais, na real. Então deixa de boa, assim. Vou usar os meus caras aqui, o meu table. E algum outro cara aí. Pra dar uma vistoria aqui, né? Pra ver se eles vão achar alguma mina. Alguma coisa de interessante, algum recurso bacana. Agora eu não vou atacar ninguém. Por quê? Porque sempre quando você domina, você tem que dar um tempo pra estabilizar. E recuperar soldados que você perdeu e tudo mais, né? Querendo ou não, a gente perdeu bastante soldado aqui. Se bem que a gente tá com bastante soldado, a gente tá com 11 mil soldados. Eu acho que a gente já consegue destruir esse cara nosso aqui. Esse aliado nosso, aliado, né? Eles estão com o truce com aquele cara nosso lá, velho. Tô vendo isso. Mas sei lá, eu vou tentar declarar guerra contra eles. Olha, esses caras aqui são hostis. Enfim, vou ver, cara, vou ver. Acho que eu vou atacar esses aqui mesmo. Eles vão pagar. Esses viados aí que tinham me atacado, né? Vocês tinham me atacado, né? Vamos ver agora quem que vai atacar quem que vai destruir quem aqui, moleque. Eu vou recuperar aqui a vida da minha base. Do jeito que dá. Né? Tem que ser, mano. Eu vou botar todo mundo aqui pra recuperar a base já de uma vez, porque depois eu boto eles pra desenvolver as cidades. 6 meses, velho. Nossa, não, esse aqui é muito tempo. Agora não. Até porque também esse castelo aqui nem tá correndo tanto perigo assim, então tem nem por que eu desesperar e colocar tudo assim. 3 meses, ok. 3 meses já é aceitável. Aí já dá pra aguentar, né? Vou recuperar a vida de todos os meus castelos aí. O máximo possível, pelo menos. Tá, aqui eu já vou colocar já pra fazer alguma coisa. Não vou deixar parado, não. Tem labor sobrando, né? Então a gente faz alguma coisa. Vou colocar até aqui na minha capital, apesar de que nem preciso, mas a gente coloca mesmo assim, vou passar de turno. Vai todo mundo voltar para suas respectivas cidadezinhas. Coisa bonita de se ver. Eita! Calma. Os caras aqui entrou dentro do meu território. Eu pensei que ele ia me atacar. Sério mesmo, porque geralmente os caras mandam só até na fronteira, mas aquele cara ele foi ousado e mandou pra dentro da fronteira. Ah, o clã
de Sanyo. Região boosted. A powerful. Que tem, né? Uma linha potente. O clã ficou meio frágil, né? Nos anos recentes. Como resultado de uma série de mortes dos líderes do clã, né? Mas o Motonari Mori e Yoshitaka Oshi had begun a maneuver to restore. Tá, os carinhas aqui começaram a meio que tentar restaurar a glória, né, do clã. Com o suporte, com o apoio desse cara aqui e o Monotori Sturgeon, o terceiro filho desse cara, tá aqui, changed his name, mudou o nome dele e se tornou o próximo líder, né, do Kobayaka Khan, sei lá, bagulho muito louco. O cara tá apoiando ele, ó. Ok. Resumindo. O carinha pegou a liderança lá do clã dele pra tentar restaurar a glória e poder dele, né? Olha! Aconteceu um evento desse ano. Teve uma colheita bem fértil, né? Em alguns países. É, no nosso não foi. Infelizmente. Ok, galera. É o seguinte, eu vou encerrar esse vídeo por aqui então. O que eu vou fazer? Bem, mesma coisa de sempre, né? É, eu vou tentar aqui restaurar um pouco dos meus soldados, apesar de que nem vai precisar de muito. E eu acho que no próximo episódio eu vou tentar atacar esse cara aqui, né? Que era o nosso antigo aliado. Que não é mais aquele traíra, filho da mãe. Vou tentar atacar ele. E vamos ver se eu consigo. Eu tô achando estranho, velho. Essa província aqui só tem uma cidade, mano. Só que é uma cidade bem grande, né? E bem desenvolvida, diga-se de passagem. Bem desenvolvida mesmo. Extremamente desenvolvida. Caramba. O cara tem umas cidades aqui muito foda, velho. Sério mesmo. Os caras tem umas cidades ali muito doidas, velho. Eu tenho 12 mil soldados no geral. Ele tem 6.700 e alguma coisa, então... Acho que dá pra gente tacar ele tranquilamente, velho. Sério mesmo. Mas então é isso aí, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar seu like. Até o nosso favorito. Não esqueça também de curtir e compartilhar esse vídeo na página do Facebook, tá? Tá aí na descrição. Dicas construtivas e sugestões. Deixe nosso contato, isso é muito importante. É isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Valeu, até a próxima. Foi.